Suratul Fatiha è ruqya. Ruqya è dua. E todo o Coran é cura. Primeiro para as enfermidades aqui, espirituais. Portanto, agora, como é que nós podemos fazer o uso da cura de Surat al-Fatiha? É só recitar. O nosso problema é que quando alguém nos explica que, olha, este surat aqui é cura, ou este versículo é cura, há duas coisas que nós cometemos que são coisas erradas. Primeiro, esquecemos que o Coran é um livro de orientação. Então começamos a pegar o Coran só para nos curarmos das doenças. Quando é que vamos cumprir com as suas orientações? Isso é a primeira falha que nós cometemos. Segundo, quando vimos que o Coran é cura, o que é que nós vamos fazer? Começamos a inventar coisas. Então pronto, como é cura, então você leva esse Surat al-Fatiha, escreva num papel 1000 vezes. Mas como é que você vai escrever o Surat al-Fatiha 1000 vezes? Talvez pedir à imprensa, jornal, notícia, passar, pode conseguir, talvez. E essas coisas adicionais são da sua parte, não foi o Nabi que disse. É só recitar, mas recitar com este imã, que são palavras de Allah, e estas palavras de Allah têm o poder de cura. Então, nesse sentido, nós podemos usar Surat al-Fatiha.